velho. Se a gente não passar... Nossa, tá andando nem perto de mim, velho. Levando a culpa. Meu Deus do céu. Ai! A gente não passa nem por um milagre agora. Por que ele andou na berlinda? Tá lá, ele tá voando. Caiu. Caiu. Se ferrou. Agora. Foi por causa da denúncia, será? Não sei, talvez. Grandes revelações. Eu me drogo com comida. Derrubou? Não. Derrubou. Caí. Não, o Davi caiu. Eu derrubei dois Bob Esponja. Eu também. Ah, Davi. Ah. Me derrubaram aqui! É que eu vou ficar numa situação muito complicada. Ah, que situação complicada o quê? Para! É que você está sendo negativista. Rod, eu conheço vocês dois. Então? Que vitória! Ah, não foi! Ah. Que bruxa, velho! O que ela fez? Ela voltou, ué! Não, mas... Gente... Não, mas o quê? Mas... Relaxa, hein? Você me matou e matou e se matou junto. Mas o Matos tá morrendo, morreu, é isso que importa. Se matar ele. Ai, caramba. A sala falou que ia me matar e matou mesmo. Ah, que legal. Me derrubou, ah, morreu. Peça do Rio. Foi a mensagem do Google só. Nossa, você tem Pokémon? Ou não é Pokémon e eu tô enxergando Pokémon? Porque é Pokémon, sim. Esse roxinho não é Pokémon? Qual que é? Claro que é. Foi o recurso que eu consegui de ter ido pelo meio. Pelo meio faz menos pontos. Eu sei. Quantos pontos você fez, Vitória? Eu? 28? Alguém fez ponto pra mim. Deve ter sido o Giba, né? Pontos? Eu fiz 29. Giba fez 31. Ah, carbono demitido. Peguei! Ah! Unicórnio! Ai, foi eu, caramba! Que raiva! Mano, que eu ia pegar o cara pra você. Ia me sacrificar. Vem, vem, vem! Ai. Solta aí, unicórnio! Tô nem te segurando? Não, não tá. Aê! E ninguém se contaminou, hein? Não! Olha que palhaçada! Eu Nossa! Pra chegar perto do saco de osso. Nossa, que fase tranquila, cara! Mas tá tranquila, classifica aí, Michael. É, já que é tranquila? Aqui, é. Ó. Mais um ano aí, ó. Tchau, Bob Esponja. Ainda foi dois. Ô, unicórnio. Oi? Boa. O quê? Não, não foi eu não. Aí, eu só tem a gente. Só nós, mentira. Só a gente. Vem aqui no meio, vem aqui no meio que eu vou dar um print screen aqui, ó. Ai, então tá. Já fui. Nossa. Ah, caiu. Vamos ver. Não vai passar. Aí, ó. Decola. Ah, não vai. Não vai. Tem que ter poucos pontos ainda. Ah, não.
Ah, foi. É impressionante o grau de maldade que vocês têm. Tá longe, eu não tive nada a ver com isso. Não, foi sozinha. Ah, caí também. Ai. Eu tô classificado já. O Pink não tá pontuando, não. Só tem o Michael e um Rominho. E um... É, só tem o saco de osso agora. Ai, cara, só tem esse. Tem dois. Ah, não. Não, o outro caiu. É que tô vendo pela live. Ah, ele vai passar. Filho da puta, não passa. Nossa, nossa, velho. Se joga, Vitor. Nossa, olha esse unicórnio. Mano. Ah, por quê? Cena. Na época de Natal, aqui a ladeira pode girar também. De Natal. Nossa! Ih, do meu lado. Desculpa aí, ô caveira. Caveira não, saco de osso. Olha que. Derrubou ele? Eu não vi. Ah, foi todo mundo, né? Ah, saco de osso. Ah, abri. Primeira vez que eu consegui passar pelo meio. Ah, eu nem tento. Não, ela conseguiu por quê, Vitória? Pergunta pra ela porque ela conseguiu. Eu tava tentando pegar o Raico e derrubar ele. Olha o Giba acabando com o jogo, ó. Olha, jogaram um tucano nele, mano. Ai, primo. O que ele quer falar? Me derrubaram aqui! Foi. Tá bom. Não, oi, quase, nunca mais. Não sou eu que jogo! São vocês! É, a Vitória também. Nossa! Que demais! Entretenimento aqui tá como? Nossa! Nossa! Nossa. Menos dois. Ele viveu. Agora menos dois. Menos três. Boa! Vem cá! Tchau. Boa. Ah! Aê. Um contra quatro. A gente gosta assim. Tchau, Erasmo. Tchau, Erasmo. Vamos aleatório. Ô, caramba! Nossa, velho! Ai, que burro! Tá zero pra ele! Toma esse de longe. A gente vai ganhar outro. Nunca ganhei outro, né? Boa! Aê! Quanto que tá aqui? 9 a 2? 10. 10 a 2. Êêêê!
Let's go! Ai, caramba. Tá na final lá. A gente não teve final. Nosso final foi hiperdrive. A gente nem chegou na final, a gente ganhou antes. É. Filho da puta de lobo, velho. Nossa, eu vou xingar esse amigo seu. Mas eu sou obrigado a falar que esse programa aqui tá uma porra. Tá porra mesmo. Ixi, o maluco pegou o pinguim ali, ó. Eu não sei que o povo tem mania de correr atrás do pinguinzinho e passar. Ah, jogou ele! E matou o pinguim ainda! Que monstro! Calma, gente, falta dois. Tem aqui, ó. Vai, pega. Aqui aonde? Tem um aqui, ó. Tem um aqui. Aonde é aqui, gente? Aqui? Aqui aonde? Aqui pode ser em todos os lugares. Perto do ventilador, Michael, perto do ventilador. Pronto! Que é isso? Aqui é muito vago. Nossa. Me derrubaram. Nossa, aqui! Nossa, meu Deus do céu. Eu nem vou falar o que aconteceu. Adri, é... Vai rir, tá segurando. Ei, como que é seu nome? É Indy mesmo? Não, é Natália. É que eu já... Que a gente sempre joga junto, né? Que eu jogava, né? É, quero bono. Por que carbono demitido? Ele inventa uma história que era o que tava disponível lá na hora de fazer o negócio, mas não deve ter sido isso, não. Ah, tá. Carbono demitido, tá disponível. Então, era o que apareceu de sugestão, segundo ele, né? Ouviu essa, Adri? Ouvi, eu sempre quis saber, mas... Eu achei, sei lá, que ele era, estudava química, alguma coisa. Essa foi boa. Ó, vou jogar sério agora, hein. Só pra avisar aí, os demais, eu fui sabotado. Pode sim. Aí, ó. Que tá isso, velho? Nossa, tá de hack? É? Oxi! Aí, é boa. Ah, eu achei que tinha caído. Apareceu, sobreviveu ali. Ué, ganhamos? Ele tá pesadinho, né? Só tem esse carinha. Ah, não, tem mais um aqui atrás.
Ai, droga. Ai, mãe. Nossa, nada a ver com o filho dali. Ah, ele caiu. Só tem essa aqui, ó. Derruba ele. Segura, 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 segura ele. Yes. Aí, aí, caiu, caiu. Ganhamos. Ah! Ganhamos. Aê. Boa. Imagina só, né? Uma família, pô. Não, você já é quase meu irmão, então não precisa namorar minha prima, não. Estão distribuindo coisas na live. Você é top 2. Foi o Maicon que te derrubou, Dri. É, eu tava perto, né? Que é isso, Dinho? Tá parecendo eu? Nossa, mano. Tá muito lag. Ai, filha da puta. Ai, só falta um. Eu vou agarrar ele. Aê! Boa vitória. Estamos tóxicos. Como que eu roubei a vaga? Eu tava aqui já. Meu Deus do céu. É tudo calculado, meu querido. É? Vou chegar rápido aí, ó. Cheguei. Fiz 3 pontos. Merda. Caceta. Aí caiu do outro lado ali, ó. Opa. Peguei. Aê. Aê. Nada, o que tá acontecendo? Que risada, meu Deus. É o aleatório do time, né? Tchauzinho.